Help me, please. What are you doing? Give it to me. Thank you. Hey, here for you. Help me, please. Socorro! Ah, tá falando comigo, moça? Peraí, só um momentinho que eu tô meio ceguita. É o que você falou? Hã? Ah? Cause you don't even know. I can make your hands clap. Alright, let me get this straight. So I'm Catnap, and you're plushy Catnap? I feel like there's a very complicated explanation to this. Você sabe de quem é a voz? Grande comissário, ou eu vou te pegar! Já deixa seu like. É a voz do Catnap. Qual é a cor da fumaça sonífera emitida pelo Catnap? Já inscreva-se no canal. Acertou quem respondeu vermelha. Catnap é o principal vilão de Pop Playtime 3? Sim ou não? Já ativa o sininho. A resposta é sim. De quem é essa sombra? Deixe a sua resposta nos comentários se souber. Se você respondeu, Catnap acertou. Chicos, necesito su ayuda. La conejita hierbas no para de bailar. Y el conejo cariñoso, creo que... A la verga, todos están bailando. ¿Por qué todos bailan? No te confundas. Yo no estoy bailando. Yo estoy practicando cómo hacer el coito. ¡Ay, no! Chicos, tienen que salvarme. Estos dos animales todos raros. Extraño a Crafty y a Dog Day. Necesito que dejen su like y que se suscriban, por favor. Estamos a nada de llegar a millones de suscriptores. Y no quiero seguir con esos animales todos raros. Por favor, dejen su like y comenten. El osito cariñosito. No es para nada bonito. Aléjense de mí. ¡Oh, no! ¡Chicos, suscríbanse, por favor! Watch your mane, I'ma train, motherfuckers, I'm coming clean. On your way, got
And this one is for the champion. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a job. I love everything. Fire spreading all around the room. My friends are toxic, all ambition, they're so rude and always. What? Oh no! Oh no! Oh hell no, man. What the? Depois de Talk Day, o líder dos Mining Critters, Hoppy Hopscotch, foi o segundo personagem a sofrer mais. Podemos ver isso na nova atualização do jogo. Se você não percebeu as referências de como foi o fim de Hoppy Hopscotch, se liga nessa parte do jogo. Para, Catnap! Tira que eu vou cagar! Tira! Tira que eu vou cagar! And this one is for the When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a job. I love everything. Fire spreading all around my room. My friends are toxic, all ambition, they're so rude and always. No, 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 stay back! Wait, where'd you get that piano? Yeah.